с ним поспросить, які він там адрес. Прямо контрарію. Io vaglio una tarefa importante. Que é o seguinte. Tem aqui esta bola de basquete. E o que é que tem que fazer? Tem que atirar a bola de basquete à Joana. Mas o skate não pode sair do sítio, não se pode mexer. Força! Concentra-te. A mão vai para o espaço lá dentro e por isso a água tem que subir. E foi isto, foi a partir de uma coisa deste género, que outro senhor muito conhecido, tem assim um nome também um bocado complicado, que é o Arquimedes, vocês já ouviram? Arquimedes! Então, ele a partir daí resolveu fazer um estudo. Então ele descobriu várias coisas. Vamos ver uma das coisas. Que é, temos aqui este bocadinho que está a flutuar neste objeto. E se eu colocar lá dentro, esta bola de plasticina, será que não flutua? Vamos lá ver. Não, não flutua, porque vai ao fundo. E será que a água subiu, ficou igual? Vamos lá ver então. Vamos tirar a plasticina. E estamos outra vez no nível do risco de preto. Certo? A água está outra vez. Estão atentos? Sim. Depois, quando acabar, nós conversamos e vemos. Tentámos perceber porque é que isto aconteceu. Então, eu vou colocar esta lata virada ao contrário em cima do prato. Tá? Estão preparados? Sim ou não? Sim! Sim.